brincadeira. Fala, galera, aí, maltinha da Bela. Desculpa, eu me empolguei. Tem umas ondinhas hoje num pico que eu gosto pra caramba. É onda triângulo. Tipo de onda que é o meu tipo de onda favorito, vocês já sabem. Eu vou dar as fadinhas com a fofinha. Tá ali botando o bodyboard. Como é que é, fofinha? Então, tem as ondinhas? Ela não fala quando liga a câmera, galera. Depois, quando desliga a câmera, ela tagarela. Caraca, é necessário! Ihi! Olá! Eita! Ei, galera, vou falar uma parada pra vocês. Vou fazer uma pergunta pra vocês. Quem surfa de fato, né? De roupa de borracha. Vocês fazem xixi no fato, galera? Quem é que faz xixi aí quando tá surfando? É uma pergunta. Vou perguntar uma boa pergunta aí pra vocês responderem aqui embaixo. É, porque fica aqui na roupa de borracha, né? Tá, eu tô falando isso porque eu acabei de fazer xixi no fato. Eu queria saber de vocês também se vocês fazem xixi no fato. Mas até onde eu sei, todo mundo faz xixi no fato. Então não mintam, tá? Pra mim. Que eu tô de olho em vocês. Mas bom, vou entrar ali pertinho da pedra. Que eu acho bonita aquela imagem ali da pedra, pertinho. E sempre também no pertinho da pedra, galera, tem uma corrente que empurra a gente pra dentro. É sempre bom ter cuidado se você não tem muita amanha, né, ali de surfar. É, mas quem já tem ali, já tem um know-how, cantos assim de pedra, sempre tem uma corrente que puxa pra dentro. Então vou entrar ali no cantinho. Bora! Olha a pedra! Ui, caraca! Essa é o kamikaze! Tá bem! Levou um caldão ali agora. Mais ou menos. Estava muito atrás. Vou esperar pela próxima onda, para ver se é melhor. Mas foi boa, cara. Acho que foi uma imagem legal. Yeah. Deu para curtir a imagem. Ó. Camel's back, they just have to go cause they don't know why. And while you fill the streets, it's appealing to see. You won't get undercounted cause you're damn free. You've got a new horizon, it's a Hermia style. A melancholy town where they never smile. And all I wanna hear is the message beat. My dreams, they come kissing cause I don't get sleep, no. For a lifetime, for a hand in.
Que tu fala sobre fazer xixi no fato? Hã? Fazer xixi no fato, tu faz xixi no fato? Não. Não? Nunca. Que bicho mentiroso! Nunca. Em última emergência, Não, nunca vou fazer. Assunto delicado. E aí galera, tá sem fundo o mar, então a onda não tá nem quebrando direito. É uma coisa legal pra falar pra vocês, pra quem não sabe, né? Que a onda ela precisa de fundo pra quebrar, pra fazer a formação da onda. Então tá acontecendo ela tá vindo a energia da onda aqui, como não tem fundo, ela só faz o puf ali no meio da praia. Aí o que tá rolando mesmo é essa ondinha aqui da parede, mas tá um crowd. Mas de toda forma eu vou pra lá tentar pegar uma onda. A concorrência tá grande. That's what happens when they put you on so many tours. But there's no sleep, blunts get lit, Henny pours. Very cool, so we want to have. Não deixou pra mim. Aí que ele deixou pra mim. Why the hell I'm on this couch, spilling my heart out. More high blood pressure, you've already caused. Hora de dar tchau. Tchau. Areia em todo lado. Também tá cheio de areia, galera. Bom, alça tiazinha de surf, tardezinha, final de tarde bonitão, ficou ali um sol irado. E era só pra dizer tchau pra vocês, tamo junto. E se não é inscrito no canal, se inscreve, deixa aquela curtida, que sabe que eu vou ficar amarradona, né, Fofinha? É, deixa a curtida, né, como é que é? Curtida. Pode perguntar como é que é. É, porque eu só fico só eu falando, eu fico querendo que as pessoas falem comigo. Tá, então fala pra mim. Então vai, foi, fala. Deixa a curtida, aperta o sininho e tamo junto. Valeu, galera. Beijão. You.